No marco dos 120 anos da Fiocruz e dos 100 anos do economista Celso Furtado, a revista Cadernos do Desenvolvimento lança uma edição com 35 pesquisadores para aprofundar o debate sobre o Complexo Econômico Industrial da Saúde 4.0 e a pandemia de Covid-19. O programa de pesquisa do Complexo Econômico Industrial da Saúde vem sendo desenvolvido há 20 anos na Fundação Oswaldo Cruz e alerta desde sua concepção para questões graves que se converteram em entraves para a garantia do acesso à saúde nessa crise provocada pela pandemia. Hoje, no terceiro programa da série sobre o Complexo Econômico Industrial da Saúde 4.0 no contexto da Covid-19, nós vamos conversar sobre os desafios para o financiamento da saúde no Brasil. Nossa primeira convidada é Esther Dweck, doutora em Economia pela UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro. Seja bem-vinda, Esther. Obrigada. O capítulo que você escreveu, junto com outros colaboradores, também chama Pandemia e Desafios Estruturais do Complexo Econômico Industrial da Saúde, Financiamento do SUS, Federalismo da Saúde e as Relações Público-Privadas. Antes de entrar em cada um desses tópicos que o artigo trata, eu queria ouvir um pouco de você sobre o que vocês chamam em um outro livro de mitos da austeridade fiscal, de como que no final dos anos 80 e durante os anos 90 foram se construindo esses mitos que hoje são falados e propagados como verdades e que a pandemia nos ajuda a mostrar o quanto eles são maléficos para a saúde, não só das pessoas como do país. Maravilha. De fato, né, a gente começa tanto no texto, né, mas também nesse livro que você mencionou, a explicar que você teve uma mudança radical a partir dos anos... dentro da teoria econômica, na década de 70, mas do ponto de vista das políticas econômicas, na década de 80 e 90, ali no, né, na virada de Thatcher e Reagan, né, que é justamente, você vinha depois da Segunda Guerra Mundial com uma visão de Estado muito mais completa, né, onde a política fiscal ela tinha um papel central de garantia dos direitos sociais, tinha um papel central na redistribuição de renda, tinha um papel central na garantia de um crescimento econômico com menos flutuações, com menos crises, né, com menos ciclos. Então, esse era um papel central da política fiscal e que ela é desafiada, né, e é questionada ali a partir da década de 70, mas principalmente do ponto de vista de mudança, né, de uma inflexão grande nas políticas ali na década de 80 e 90. E nesse período se consolida uma visão oposta, né? Se abandona essa visão sobre o papel da política fiscal na redistribuição de renda, na garantia dos direitos e na estabilidade, né, e no crescimento econômico, e passa a dizer que o único papel da política fiscal é a sustentabilidade da dívida, né? E principalmente, então, a partir de regras fiscais extremamente rígidas, duras, que em tese teriam como único objetivo garantir que a dívida pública não fosse crescente, né? Quando, na verdade, então, se abandona os papéis centrais. E para justificar isso, se criam os mitos, né, que a gente chama. Então, talvez o primeiro, que é o mais comum, é associar a economia doméstica, né, a economia de uma casa, ou mesmo de uma, até menos de uma empresa, mais de uma casa, estrito senso, né, porque uma empresa se endivida, uma empresa, né, ela tem uma maneira um pouco diferente de gerir suas finanças, mas é mais próximo de uma economia doméstica mesmo, né? Com aquela ideia básica que está sendo, que é dita e redita, de que o Estado não pode gastar mais do que arrecada, né? E aí começam as falácias importantes, né? Como se isso fosse, de fato, um limitador para o Estado, né? E vão se criando regras que vão gerando amarras que são totalmente artificiais na condução da política fiscal. E aí esses mitos eles vão aparecer na maneira, por exemplo, um outro mito que aparece muito fortemente é de que se o Estado então fizer o dever de casa, né, e cortar os gastos, a economia vai crescer, né, o que seria o oposto do que se via antes, né, o contrário, você precisava de uma atuação do Estado bastante forte e contundente para que a economia se mantivesse crescendo e com menos flutuações, mantendo o emprego no nível alto, né, eles invertem e falam, não, se o governo cortar gastos, é que aí sim a economia vai crescer, porque aí o setor privado vai entrar e vai fazer a economia voltar a crescer. Essa é uma teoria que ficou conhecida, não é bem uma teoria, né? Porque é quase que uma vontade, né? Conhecida como austeridade fiscal expansionista. E essa foi completamente desacreditada, na verdade, já desde a crise de 2008, né? Quando os países logo durante a crise atuam mais fortemente, mas depois lá em 2010, 2011 começam a retirar os seus estímulos e começam ali a forçar políticas de corte de gastos, né, e de bastante restrição fiscal,
e a economia mundial, não só a brasileira, ela começa a patinar e começa a crescer pouco. E aí se demonstra que essa ideia de que se o governo cortasse gasto, que o setor privado entraria, é totalmente falha. É justamente porque é o oposto, né? Todo o gasto do setor público, ele é a renda do setor privado. Quais são os gastos do setor público principais? É transferência de renda para as famílias, muitas vezes auxílio a empresas, é a contratação de empresas, tanto na aquisição de bens, mas também de obras, né? Então, tudo que o governo faz, na verdade, é quando ele está gastando, ele está dando dinheiro para o setor privado. Então, quando ele corta, ele está retirando renda do setor privado e acaba acentuando uma situação de crise ou gerando, podendo inclusive gerar uma situação de crise. Né? E a gente tenta mostrar que é justamente o oposto. Né? O Estado ele tem capacidade de se endividar e ele não só tem capacidade de se endividar, como ele determina os juros da dívida dele, né? Ao contrário de uma família que não tem como determinar o quanto ela vai, o banco vai cobrar dela. O Estado, ao contrário, pelo Banco Central, ele define a taxa de juros que será cobrada. E o ano passado acabou sendo um exemplo muito claro de que a gente estava num período de aumento de gastos com taxa de juros caindo, né? Chegando ao menor nível da história brasileira. Uma das juros de 2%, que era uma das juros que a gente nunca teve na história pós-Plano Real, né, digamos assim. No artigo vocês falam de uma superposição institucional, porque o SUS é uma política pública que vem justamente na contramão de tudo que essa austeridade fiscal propõe. Né? E agora, mais do que nunca, a gente está vendo a importância de um SUS que tenha bastante financiamento para poder dar conta, né, da sua generosa e ousada missão. Como é que a gente pode pensar no Brasil que está sob essa austeridade fiscal e nesse sistema único de saúde que, em contraposição, tenta manter a saúde não só das pessoas, como também o próprio desenvolvimento do país? Que o Brasil, do ponto de vista histórico, teve uma coincidência que, ao mesmo tempo que a gente estava passando pelo processo de redemocratização, né, de final da ditadura, a gente vinha pelo resto do mundo essa pressão por regras fiscais muito rígidas. Então, felizmente, pelo processo de democratização brasileiro, a gente teve a aprovação da Constituição de 88, chamada de Constituição Cidadã, que determinou que um dos deveres máximos do Estado era a garantia dos direitos sociais. Né? Então, dá para perceber que é justamente o oposto dessa visão de que o Estado não teria mais um papel na garantia desses direitos. E, felizmente, no Brasil, a gente pôde ter isso como contraposição a essas regras extremamente rígidas. Né, a gente se sabe, né, e no debate do SUS isso é muito forte, né, desde o seu início, né, pré-constituição e pós-constituição, de que ele nunca conseguiu ter um sistema de financiamento adequado para aquilo que ele se propunha, né, então estava lá a intenção na Constituição em ter um sistema único, né, universal, gratuito, que fosse acessível a qualquer brasileiro, né. Porém, apesar de a gente ter conseguido construir isso, as fontes de financiamento acabaram nunca sendo aquelas necessárias para a sua garantia plena. Né? E por conta dessa superposição, porque as regras fiscais que entraram a partir ali da década de 80, principalmente no final da década de 90, elas limitaram muito o financiamento do SUS. Né? Tanto que foi necessário brigar por uma emenda constitucional ali nos anos 2000 para garantia de recursos mínimos, né? Infelizmente, essa garantia de recursos mínimos, que já não era suficiente, mas pelo menos tinha uma garantia de recursos mínimos, ela foi mudada com a emenda do teto de gastos, né? Então, no Brasil, a gente tem não só essa superposição institucional de um estado de bem-estar social preconizado na Constituição, somado, né, a uma política totalmente neoliberal, de regras fiscais muito rígidas, a gente tem também, no ponto de vista das regras fiscais, uma superposição de regras. Então, a gente teve uma que foi muito, já foi central para afetar um pouco o financiamento da saúde, que é a regra de resultado primário, que vem da LRF ali nos anos 2000. Então, no mesmo ano que se aprova, né, o mínimo constitucional da saúde, se aprova uma regra de resultado primário, que ela tem um efeito muito procíclico. Né? O que significa isso? Quando a economia está indo bem, a arrecadação do governo aumenta bastante, ele pode gastar mais, e mantendo mesmo a diferença entre gasto e despesa. Porém, quando a economia tem algum problema, né, tem uma desaceleração econômica, mesmo na crise como ano passado, que a arrecadação cai muito, o governo seria obrigado a fazer mais cortes de gasto. Né? E a gente observa que nesse período todo de vigência do resultado primário, né, a saúde ela sempre ficou com orçamento no mínimo praticamente. Nos municípios um pouco acima do mínimo, mas no governo federal sempre ficou ali no mínimo, né, sem muita capacidade de expansão
porque ela brigava, acabava brigando com outras despesas, dado a regra de resultado primário. Infelizmente, né, em 2016, na contramão do mundo, né, porque como eu expliquei, né, a partir da crise de 2008, se começa a questionar essa visão de regras fiscais muito rígidas. Mas no Brasil, e aí no mundo, começa a flexibilizar as regras, o Estado tem mais capacidade de ação, reforçar o papel do Estado na redistribuição de renda, na garantia dos direitos sociais e na própria estabilidade econômica. Né? No Brasil, ao contrário, a gente, em 2016, aprova uma nova emenda constitucional ligada à questão fiscal, que é a chamada teto de gastos, né? Uma emenda constitucional 95 de 2016, em que ela não só impõe um teto de gastos que é declinante, né, para o governo federal, como ela altera o mínimo constitucional da saúde. Né? Já tinha tido uma alteração anterior em 2015, mas a alteração relevante é de 2016, que na verdade reduz os mínimos constitucionais de saúde. Né? E a gente mostra que justamente essa composição de regras vai afetando diretamente o financiamento do SUS, comprometendo aquilo para qual ele deveria servir, né, e garantir para a população. Vocês falam também sobre essa dificuldade, a partir desse federalismo, dos estados que têm grande responsabilidade, municípios também, mas que dependem desse financiamento federal. Porque tem um ponto central que os estados e municípios, eles não têm as flexibilidades fiscais que a União tem. Né? Então, o Estado e o município, ele não emite moeda, né? A moeda é emitida pelo Banco Central, que é de responsabilidade da União. Ele não tem uma capacidade de emitir uma dívida, né? Como a gente estava falando antes, cujo o lastro, né, seja dado pelo Banco Central. A dívida deles tende a ser muito mais cara que a dívida do nível federal. E, portanto, eles têm muito pouca... E a lei de responsabilidade fiscal trouxe um monte de amarras para os estados e municípios, como tamanho de gasto pessoal, né? Obrigação de fazer resultado primário positivo, ter dificuldade de endividamento. Esse endividamento não só é mais caro, como eles não podem se endividar como eles querem, né? E aí o que acontece é que eles dependem do financiamento da federal. Numa situação normal, sem pandemia, do orçamento federal, quase 70, 80% é repasse a estados e municípios, né? Pelos repasses do SUS, que entram como parte do financiamento, que é complementado por recursos próprios dos estados e dos municípios, e também os estados passam recursos para os municípios, né? Então, assim que se financia o SUS por uma orquestração federativa. E na pandemia, o que aconteceu foi que justamente o Ministério da Saúde, ou na verdade mais precisamente o governo federal, não assumiu o seu papel de controlador, né, de regulador de todo esse sistema. E na verdade meio que deixou os estados e municípios a sua própria sorte no início, né, justamente conforme a gente fazia, né, os infectologistas, os epidemiologistas, eles iam, principalmente os epidemiologistas, iam fazendo aquelas projeções de contágio e se via, né, o outro problema que a gente destaca no texto, né, que é uma oferta muito desigual de leitos, né, seja entre estados, dentro dos estados entre público e privado, seja dentro dos estados entre capital e interior. Então, assim, todo mundo sabia suas fragilidades no atendimento e frente a uma demanda que viria extremamente concentrada, né, isso geraria um colapso no sistema de saúde. E eu acho que esse papo aqui, ele deixa essa curiosidade para quem quiser aprofundar ainda mais, entrar no caderno do desenvolvimento.org.br e acessar essas pesquisas. Mas queria agradecer muitíssimo a sua presença, a sua aula, porque eu acho que a gente precisa, mesmo quem não é economista, né, precisa entender isso para não ser conduzido, né, por essas falácias, desses mitos, e passar a reproduzir como verdade, quando a gente tem é que justamente defender o Sistema Único de Saúde, que sempre, desde a sua fundação, demonstrou, mas agora demonstra mais do que nunca, que é dele que dependemos. Esther, brigadíssimo pela presença aqui conosco hoje. Obrigada pelo convite e agradecer a Fiocruz, parabenizar, né, pelos 120 anos e também agradecer pela oportunidade de participar dessa pesquisa. Obrigado. O Bate-Papo vai fazer um breve intervalo e volta já, falando ainda sobre os desafios para o financiamento da saúde no Brasil. Não sai daí, a gente volta já. Bate-papo na Saúde está de volta, falando sobre o Complexo Econômico Industrial da Saúde 4.0 no contexto da Covid-19. Nesse terceiro programa da série, os desafios para o financiamento da saúde no Brasil. Nesse bloco, nosso convidado é Pedro Rossi, professor do Instituto de Economia da Unicamp. Seja bem-vindo, Pedro. Obrigado, Renato. É um prazer estar contigo aqui
nesse bate-papo. O artigo que você é um dos autores se chama Execução Orçamentária na Pandemia e o Futuro do Financiamento Público da Saúde. A Esther já nos explicou bastante sobre esse mito da austeridade fiscal, né, de como ele é negativo tanto para num momento pandêmico como esse, quanto no, quando se pensa no desenvolvimento de um país ou quando se pensa na própria saúde, né, de uma cidadania. E no final ela falou sobre a execução, o atraso na execução orçamentária nesse período da pandemia. Mas antes da gente voltar a esse tema, eu queria te perguntar o que acontece quando entra na pandemia para que o orçamento seja flexibilizado e a gente possa minimamente ter uma resposta aos desafios que foram trazidos com ela. Renato, a pandemia ela é um choque, de fato, na forma convencional como a gente pensa o sistema, ainda mais sistemas econômicos que são governados por uma economia de mercado, né? A ideia de que o mercado aloca os recursos e isso é o nosso dia a dia, é o nosso normal. Uma pandemia é como uma economia de guerra, né? A economia de guerra não tem mercado que organiza a guerra, o mercado não serve para isso. Então, o Estado tem que assumir funções de organizar os recursos da sociedade, organizar a mão de obra, etc. Uma economia de guerra é muito mais intensa nesse sentido, o Estado toma conta dos processos como um todo, inclusive você não pode andar de carro porque eu preciso da gasolina para o tanque, eu não posso comer mais do que tanto porque eu preciso racionar a comida, etc. Então, o Estado é muito presente na economia. E numa pandemia também o Estado tem que ser presente de outra maneira, né? Porque o Estado tem que permitir o resfriamento de uma parte da economia, ou seja, permitir que as pessoas tenham condições de se isolar e para isso elas precisam parar com determinadas atividades econômicas que são ruins nesse momento. E de outro lado, ele precisa reforçar determinados setores, em particular os setores que estão ali na linha de frente do combate à pandemia e os setores que permitem as pessoas ficarem isoladas, né? Então, o Estado tem que fazer essa organização, caso contrário, o mercado não tem a capacidade de fazer, né? Então, e nesse momento, é evidente que o orçamento da saúde ele é fundamental, assim como a articulação entre as esferas do Estado, né? Governo federal, estadual e municipal, coisa que no Brasil ficou um pouco embaralhado, né? A gente viu que esse processo foi muito mal conduzido, o que teve impactos na economia, impactos na saúde das pessoas. Mas aí se articulou tardiamente ou dentro dessa dificuldade aí de diálogos, se articulou uma nova forma de orçamentária, digamos, de conseguir um orçamento para enfrentar a pandemia? Sem dúvida, porque aí, no momento da pandemia, o que a gente tem como regra fiscal, o que a gente tem como concepção de política econômica, não serve. E aí os estados nacionais, no mundo todo, se viram diante de um desafio, né? Alguns estados tinham muito mais flexibilidade para enfrentar esse desafio. O Brasil não, o Brasil tem regras fiscais extremamente rígidas, de forma que era preciso ir ao Congresso e votar uma alteração na Constituição para que a gente possa atuar, né? Em alguns sentidos. Né? E nós, de fato, fizemos. Abrimos um estado de calamidade e os recursos para o auxílio emergencial e os recursos para a saúde, em particular, tiveram liberação do conjunto das regras fiscais. Então, não valeu o teto, não valeu o superávit primário, não valeu a regra de ouro, que são as regras que nós temos no Brasil, para o contexto da pandemia, 2020. Só que a pandemia continua, né? Nós estamos em 2021. E nesse ano, ainda nós não temos a capacidade de enfrentamento que nós tínhamos ano passado. Nós tivemos um orçamento votado de uma maneira muito rápida, muito mal feito, um orçamento totalmente fictício e um orçamento que não oferece as necessidades de combate à pandemia, o que a gente precisa, não oferece um auxílio emergencial decente, não oferece o combate à saúde que nós, o combate à pandemia e o financiamento da saúde que nós precisamos nesse momento específico. E no que se refere ao artigo do livro, nós analisamos 2020 e nós vemos que esse orçamento foi lentamente conduzido, liberado e desconfiamos nós, evidentemente que é um artigo técnico, científico, estão ali algumas hipóteses e possibilidades, mas nós não afirmamos com todas as letras, mas o pano de fundo é claro que é esse contexto de uma guerra entre os entes da federação, uma guerra política
que envolve presidente, governadores e prefeitos, e envolve narrativas. E isso atrapalha a condução da pandemia, inclusive essas transferências para estados e municípios que, na ponta, estão atendendo a população. Como é que a gente pode também agora trazer essa questão, né, de que a gente precisa que haja um orçamento, precisa que ele seja executado a tempo e precisa que ele seja bem executado também, né? E para isso é preciso entender o movimento da economia de uma maneira diferente daquela que se entendia pré-pandemia, né? Sem dúvida. Nós precisamos de processos que tenham agilidade. Aliás, nós precisamos de muitas coisas que nós não temos, né? Nós precisamos de protocolos nacionais que sejam referência. Não há um protocolo quanto à forma de lockdown ou não lockdown, não há protocolo quanto formas de atendimento. Tudo isso é uma discussão que a área da saúde faz muito bem. Mas também não há, nesse caso, protocolos específicos e agilidade no manejo do orçamento público que permita uma ação mais efetiva de governadores e prefeitos. E é bom lembrar que no Brasil nós temos regras fiscais que não só são muito rígidas, mas elas criminalizam determinadas atitudes e acabam se sobrepondo a necessidades básicas da população. Um exemplo, né? Hoje, o incentivo para o prefeito para cumprir uma regra fiscal pode fazer com que ele não aumente os leitos de um hospital e, portanto, não salve vidas, porque isso pode descumprir determinada regra fiscal. E esse descumprimento pode custar o cargo dele, pode gerar um processo de impeachment e etc. Né? Uma criminalização da política fiscal e da gestão pública por conta desse conjunto de regras. Né? A ideia da lei de responsabilidade fiscal, ela tem vários problemas, vários furos que acabam impondo uma gestão, ao meu ver, muito enrijecida da política fiscal, que coloca como se o equilíbrio fiscal estivesse acima das necessidades da vida e dos direitos humanos das pessoas. Então, a gente precisa pensar não só essas regras em geral, mas também a própria forma como elas acabam interferindo no processo de condução da política fiscal, na execução e na forma como esse processo tem mais ou menos agilidade. Então, isso é um ponto fundamental. Você vê como a saúde está articulada com várias questões econômicas que nós estamos aqui tratando e discutindo, Renato. E o artigo aponta de alguma forma também para possibilidades futuras, né? E diz que se hoje já há consenso entre economistas da necessidade de expansão dos gastos em saúde, assistência social e apoio às empresas e trabalhadores, o horizonte econômico e político aponta para a retomada da agenda da austeridade fiscal. E aí a gente tem esse... Já se sabe, já está provado, a pandemia deixou isso ainda mais evidente, mas mesmo assim o rumo político, no seu ponto de vista, aponta para que a gente ainda não vá ter aprendido essa lição? Politicamente, digamos? Há uma contradição em curso, né? Nós vimos numa determinada agenda, que desde 2016 vem se acelerando as reformas, etc., e não tem entregue crescimento, mesmo antes da pandemia, o que a gente vê é desemprego, baixo crescimento. Aí vem a pandemia, dá uma chacoalhada no pensamento econômico no mundo todo. Tem várias lições que são trazidas, inclusive a necessidade de se investir em saúde, né? Mas não só, a necessidade de ter uma proteção social, a necessidade de fazer determinadas políticas industriais em setores estratégicos. Mas o que a gente vê no discurso, o que a gente vê no Congresso, o que a gente vê nos meios de comunicação dominante é a retomada desse discurso da austeridade fiscal, que é um discurso muito complicado. E que no que se refere em particular à saúde... A política fiscal, ela devia atender as demandas da população e as demandas da democracia. Ou seja, o Brasil quer ou não quer ter um sistema único de saúde? O Brasil quer ou não quer ter qualidade nesse sistema único de saúde? Se a resposta é sim, isso significa que nós temos que buscar os meios de financiamento e a sociedade vai financiar coletivamente. A política fiscal nada mais é do que um acordo social que vai dizer o que a gente quer financiar coletivamente e como que a gente vai financiar, de quem que a gente vai tirar mais, de quem que a gente vai tirar menos. E o SUS é um grande acordo de solidariedade na nação brasileira, que diz que, olha, se acontecer alguma coisa com alguém, algum problema de saúde, nós financiamos o tratamento desse problema. Esse alguém pode ser muito pobre e pode precisar de um tratamento muito caro, mas a sociedade como um todo garante esse tratamento. Isso é um acordo muito bonito, um acordo de solidariedade.
Né? Outras nações têm outros tipos de acordo, acordos mais individualistas, onde é o cada um por si. Então, veja, isso é uma questão política. Né? Não tem o certo e o errado, mas a sociedade precisa responder se quer ou não quer. Né? Se a resposta for positiva, não é a política fiscal ou um economista, um macroeconomista, sei lá de onde, que vai dizer tecnocraticamente que não tem dinheiro. Não, tem dinheiro. A sociedade tem recursos. O problema do Brasil não é um problema de recursos. O problema é uma distribuição desigual desses recursos que nós temos na sociedade brasileira. Então, esse debate é um debate que é obstruído, né? Ele é escondido, ele é mal feito. E o que aparece no primeiro plano é simplesmente temos que cortar gasto, temos que reduzir o gasto do Estado e não como se isso fosse uma decisão política. Né? Que bom que a gente tem economia pós-pandemia gratuitamente para ser acessado, como a gente também tem o Cadernos do Desenvolvimento para ser acessado. Gratuitamente. E eu acho que são esses movimentos feitos, nessas pesquisas colocadas em público, que podem nos ajudar também a mostrar para as pessoas que vêm ouvindo essa ladainha, né, da austeridade fiscal como uma meta que vai trazer desenvolvimento, que a gente está mais do que provado de que o caminho é esse aqui. Obrigado pela presença aqui conosco, Pedro, e parabéns pelo trabalho. Obrigado, Renato. É um prazer estar contigo aqui. E o Bate-Papo na Saúde de hoje fica por aqui. A gente se vê no próximo programa com mais um assunto que tem tudo a ver com a sua saúde. Até lá.